had the time of my life, and I never felt this way before, and I swear this is true. Dominam de uma maneira. Olha, já está. Todos contentes que nem um rato. Foi um bom gol, sim senhor. Ainda recupera. Quebrado. Grande Aguiar. Anda, Felipe. Felipe Correia. Aqui está. Quem é que salta? Quem é que salta? Não tem ninguém? Vai, chuta! Golo! Ei, boa defesa! O senhor! Golo! É lá! Vilão, Vilão! Quebrado! 2-2, Vila, quando ele meteu o pé e falhou. Ah, viva! Foi na final de 16. 16, quem? Que o Felipe Costa, o Felipe Correia. Olha para ele! É Felipe! Olha lá a firma do jogo! Eu gostava, eu gostava. É ele! Eu gostava! Oh, sim, eu gosto! Eu dei umas casas em França, já por lá. Olha! Mão! Miguel! Miguel! Porra! Paulo, Miguel está sozinho! Ó, Paulinho! Para a bola, João! Miguel! Também com o apoio 102 FM Rádio.
E como é... Não está. Centra aí. Olha aí. Golo. Ai, meu Deus. Ela. Quebrado! E já está! Ei! Aí está! Oh. Vai, se não falasse, ele não mostrava, pá. É. Vai-te embora, sai daí, que se não levas, levas também. Tem que sair, não? Ora hoje, sai daí, pá! Saia! Sai, se não, não! Oh, senão! E o adepto do Peniche no meio dos adeptos do Toguiense, aí o Filipe. Hoje que o Peniche está de folga, viemos para aqui, não foi? Quebrado! E viva o Leões do bairro!
menos que o desconto sirva para desempatar. Dirty bit. Dirty bit.